Após 14 meses de polêmicas, Abraham Weintraub deixa o Ministério da Educação e vai assumir cargo no Banco Mundial em Washington até outubro. Como esperado, o anúncio da saída do MEC foi feito em um vídeo ao lado do presidente Jair Bolsonaro, que ainda não confirmou um substituto. O ministro Weintraub, como se diz, caiu para cima, né? Vai morar nos Estados Unidos, em Washington, sendo aceito nesse cargo, vai receber um salário de US$ 250 mil por ano, nada mal. Agora, ele caiu pelos motivos errados, ele saiu do MEC pelos motivos errados, né? Não foi por uma péssima gestão, em que pese polêmicas desnecessárias ali e muitas intrigas que às vezes atrapalharam até os programas bons que a sua pasta apresentou, como o Futuris, por exemplo, para aproximar as universidades federais, que são antros de bagunça e doutrinação ideológica de esquerda, do mercado e da iniciativa privada, a carteirinha da Uni, que acabou caducando no Congresso, que era para acabar com esse monopólio bizarro, o CAPES, que tem ali umas bolsas para também pós-graduação e estudos sem sentido algum, o projeto cívico-militar para trazer disciplina para a sala de aula e, na última medida aí, o fim das cotas raciais para pós-graduação, que também é algo que não faz o menor sentido. O estilo seu, porém, prejudicou muito isso, mas é preciso constatar que existe sim a guerra cultural. Espero que seja substituído por alguém que entenda isso.